Bom dia. A presidenta Dilma Rousseff tem agenda hoje no Espírito Santo. Ela embarcou agora há pouco para a capital Vitória. O estado vem sofrendo há uma semana com as fortes chuvas. E a expectativa, dependendo do tempo no Espírito Santo, é que a presidenta faça um sobrevoo para ver as áreas atingidas. Depois, ela tem um encontro de coordenação. E o retorno a Brasília está previsto para o início da tarde. E hoje também o Ministério da Saúde envia ao Espírito Santo quase 2 toneladas de medicamentos e insumos, além de disponibilizar profissionais para ajudar no atendimento à população. Cleide Lopes, direto do Planalto.